amores, certo por aí, gente? Já amanheci por aqui, As meninas acabaram de subir no outro elevador, que eu tava gravando aqui. Já tomamos café da manhã, café da manhã delicioso aqui do Adagio. É, o Adagio é uma parte hotel, né? Como se fosse um apartamento, que você pode vir morar, passar um tempo. Mas tem café da manhã também, então você fica tranquilo que tem café da manhã todos os dias. Café da manhã delicioso, pão de queijo, tapioca, um monte de fruta, um monte de coisinha. Muita coisa. Deixa eu dar um elevador. E pôr o cartãozinho aqui. Ai, meu Deus. Esqueceram qual o meu andar. E vou virar assim, Assim. E tem tapioca, tem um monte de coisa. É, frutas, café, um monte de coisa pra beber, suco à vontade. E é muito bom o café da manhã. O café da manhã vai até as 10h30. Eu acho que de final de semana vai um pouquinho mais tarde, mas como é durante a semana, vai até as 10h30. E é isso, gente. Agora hoje a gente tem umas coisas pra fazer. E vocês vão acompanhando com a gente. Aproveitamos um pouquinho da manhã livre que a gente tem e viemos pra onde, gente? Pra praia. Olha esse mar, meu Deus. Gente, o mar no Rio é muito lindo, é muito azul. É muito diferente de São Paulo. O mar aqui é muito azul. Pelo menos eu só fui pra Ubatuba, né? É, Ilhabela também é azulzinho, mas o Ubatuba, que é o que eu sempre vou, já tô acostumada, é muito... não é azul, assim, pelo menos algumas praias não. E olha isso, gente, olha isso. Estamos aqui aproveitando, ó, Nina. Ai, gente, todo mundo na praia, que delícia! Dai, Bru, e as minhas estão aqui, ó. Obrigada, moço. Obrigado. A gente vem pro Rio e tem que comer o quê? Biscoito Globo. Biscoito Globo, né? Tem que comer esse trem aqui, gente, porque é igual o biscoito que tem, né? Biscoito de polvilho. Só que aqui no Rio é super famoso, então é claro que a gente vai comer. Eu peguei salgado, não peguei doce não, porque eu não gosto de doce. Obrigada. Chegamos no Little Mama pro nosso almoço. E, gente, as nossas pizzas estão aqui. São pizzazinhas individuais. Bruno Sainz está comendo. Você pegou qual, Bruno? Carbonara. Boa? Muito boa. Eu peguei de franca tupiry, a mesma de ontem, porque eu sou dessas. Tava muito boa. E, gente, as pizzas que são individuais, você pode montar sua pizza. Tem várias pizzas também, que você pode já um cardápio pronto. E você pode montar sua pizza. É um lugar que você senta, come, vai embora. É bem rápido. E aí você pode escolher ou pegar, né? Então, bem fácil, prático. E é isso, gente. Vamos almoçar aqui, tomando. Tô comendo a pizza da Bruna. Qual que é a sua mesmo, Bru? Carbonara. Na realidade, a gente trocou um pedaço, sabe? Ela me ofereceu, eu queria só uma mordida. Só que ela queria um pedaço da minha pizza. Aí eu falei, não, amiga, pega um pedaço, eu pego o seu leite de kids, entendeu? É, ela tava de olho na minha pizza. Fica kids? Fica bem criança, assim. Fica kids. Chegou a pizza de Nutella, a gente vai fazer uma foto agora. Mas eu quero comer já, gente, olha isso. E tem lâminas de amêndoa. Voltamos pra praia, almoçamos e voltamos pra praia. Estamos todas deitadinhas aqui, todo mundo. Voltamos pra cá, a gente tá perto do... como é que é o nome? Arpoador ali? É isso? Mar. Arpoador. Arpoador. Dor. É que tem que fazer o também, né? Arpoador. É isso. Fala Kerli. Viu, gente? Meu nome aqui fica maravilhoso. Fica Kerli, fica Kerli, tá? Apoador. Apoador. É arpoador. Não, arpoador. Isso. Arpoador, pra gente que é do interior também, sabe? E aqui arpoador. Tem o... arpoador. Meu Deus. Pera aí, e aqui arpoador. Tem o pôr do sol mais lindo, né, do Rio. E a gente vai ver ele hoje. Água. Subimos aqui na pedra para ver o pôr do sol. Olha essa vista daqui, gente. O sol está indo embora. Nossa, acho que tem vários ali, né? Mas tá dando para ver ele daqui porque tá com bastante nuvem. Mas é muito lindo aqui de cima. Muito lindo.
Então, aqui ó, tem um monte de gatinho. Eu quero ó, ficar aqui, ó, aqui de um alto lá. Tem um monte de gatinho aqui. A gente encontrou alguns no meio do caminho também. Olha só, gente. Que fofura. Pode levar pra cá. E agora o sol está lá. Vamos, sol. Tchau, sol. Acabamos de chegar no hotel. Vou tomar um banhinho. Tô com meu maiô. Lindo da Mar Rio, gente. Se vocês não viram ainda o meu look, esse maiô, vá lá no meu feed, porque tem uma foto linda desse maiô. Tem algumas já, na realidade. Vai lá, já deixa seu like, comenta se vocês gostaram. É da Mar Rio, que eu mostrei pra vocês no vlog ontem. Tá muito, muito linda. Maravilhoso, tô apaixonada. Agora a gente vai tomar um banho e se arrumar, porque hoje tem um jantar muito, muito maravilhoso. Então acompanha aí, continue acompanhando. A imagem tá ruim é porque a luz aqui no Paris 6 é baixinha, então não se assustem. Mas já estamos prontas, né? Tô bem arrumadinha. Mas aqui não tá aparecendo muito. Chegamos no Paris 6 aqui de Ipanema. A gente vai almoçar. A gente vai jantar aqui hoje. E agora a gente vai escolher nossos pratos. Gente, eu tô morrendo de fome. Eu não comi nada à tarde pra poder comer aqui, porque os pratos aqui são maravilhosos. Então, vou escolher agora e eu mostro pra vocês um pouquinho do cardápio e o que que eu escolhi. Obrigada. E aqui está o cardápio do Paris 6, gente. Tudo, ó, tem nome de famoso, os pratos. Aqui, ó. E aí, eu fiquei muito na dúvida em vários pratos. Eu só parece qual que eu escolhi. Mas aí eu escolhi de dentro, ó, que é carne de bolo. É de Carol Castro. Filha de gelada, azeite de ervas, combinado de risoto de melancia. Mas eu queria mesmo é comer o Carol Castro. Oi, tudo bom? Com esse flash, ninguém merece. Eu queria falar, gente, eu queria mostrar o suco pra vocês. E eu pedi suco porque a Nina pediu, achei interessante. É um suco para vocês. E aqui bacana, ó, que aqui já no Rio, ó. Aqui o canudo é aquele de papel. Olha só, meu prato, Carol Castro. Gente, olha que bonito. Isso aqui tá, o cheiro tá maravilhoso. Só vem três pedacinhos de tilápia, é muita coisa pra mim. E risoto, ai que delícia. Muito bom, muito bom, muito bom. O cheiro tá muito bom. E olha só esse kitzinho aqui que a Dati deixou aqui pra gente. De arroz, café, molho, suco. Que é pra um kitzinho de boas-vindas. E também a gente pode fazer aqui. Vocês estão vendo aqui, ó. Tem fogão, tem microondas. Aqui, ó. Tem panela. Então o Adagio é uma parte hotel que você pode vir com a família e pode cozinhar para economizar e não precisar gastar na rua também. Então achei super bacana. Tem uma geladeirinha aqui. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui, ó. Tem micro-ondas ali, tem talheres, tem várias coisas. E é tipo um apartamento mesmo pra você vir com a família. Tá um pouco bagunçado porque a gente faz bagunça mesmo. Esse sofá é um sofá-cama. As meninas estão dormindo aqui, as nossas bagunças estão todas aqui. Aqui é uma cama de casal, que eu e a Ju estamos dormindo aqui, né? Então também tá bem bagunçadinha, né? Porque a gente tá viajando, a gente pode bagunçar. E aqui é o banheiro, ó. Bem desorganizado também, porque vida real é assim, amores, tá bom? Já coloquei meu pijaminha, vou tirar minha maquiagem já já. Mas o que eu vim falar pra vocês, gente, pra vocês, nossos leitores, seguidores queridos, o Adagio fez um cupom de desconto super bacana. Então, quem tirar um print, vou deixar aqui o código é hashtag Adagio40Graus. Pode tirar um print dessa parte aqui, ó, que eu vou colocar aqui a hashtag. Você apresenta ele no check-in, né? No dia do check-in aqui no Adagio. Ou pelo e-mail da reserva, que eu vou deixar aqui no box de informações. E aí você vai ter 30% de desconto, gente. 30% de desconto é muito desconto. E vale super a pena, ainda mais o Adagio, que é uma parte hotel que você pode vir com a família. Então o preço fica muito bom no final. Então 30% de desconto com esse código aqui abaixo. Só tira print e mandar pro e-mail que eu vou deixar no box de informação. Ou apresentar direto no ato do check-in do Adagio Ipanema, tá ok? Então é isso, a dica de hospedagem é essa. O bacana do Adagio é que ele fica super perto de tudo aqui em Ipanema. Eu não conheço muito, mas a gente foi daqui, né? As meninas conhecem mais, mas a gente saiu do hotel e a gente andou tipo duas quadras e a gente tava na praia, que foi a praia que a gente conheceu hoje.
que é a Praia de Ipanema, uma praia super tranquila, a gente não teve problema nenhum. Uma praia super de boa, a gente, o arpoador também fica perto, né, que é na Praia de Ipanema, claro, que vocês viram também. Então, ele fica perto de tudo, tudo, dá pra você fazer várias coisas a pé. E o Uber aqui também é muito fácil de pedir e não fica caro. Então, no, na maioria dos restaurantes que a gente tá indo, o Uber tá ficando R$12 no máximo, R$15. Tem uns que tá saindo R$6. Então, vale a pena também pedir um Uber e não se preocupar com carro, se você não veio com carro, se veio de avião, por exemplo. Então, vale muito a pena. Então, a dica de hoje é essa. Hospedagem no Adagio, que fica perto de tudo aqui. E aí, a gente almoçou hoje do Little Mama, que foi muito bom. Fica no Shopping Rio Sul. E a pizza deles é maravilhosa, muito boa, com preço bom. E no jantar a gente foi no Paris 6, gente. Paris 6 é muito chique, né? É, os pratos são muito bons. A gente não pediu entrada, porque os pratos já são grandes, então a gente não ia aguentar comer tudo. Então a entrada, a gente não pediu entrada, já foi direto pro prato. Os pratos não são baratos, né? Não vou falar que ele é baratinho. Mas assim, ele é muito bem servido, gente. E é um restaurante incrível. Meu prato foi maravilhoso. E a sobremesa, então, nem se fala. Nem se fala. Eu não lembro o preço do meu prato, mas a sobremesa é R$35 e a gente compartilhou entre a gente. Então fica super barato, né? Tipo, pegar uma sobremesa e compartilhar com as amigas. Vale a pena. Tá ok? Então é isso, meus amores. Deixa aquele seu likezinho. Espero que vocês estejam gostando desse vlog meio que em tempo real. Eu acho mais fácil fazer assim pra não ficar um vlog tão grande, porque é uma semana aqui no Rio de Janeiro e tem muita coisa pra fazer. Eu acho que vocês devem estar gostando, espero que sim. Então assiste, deixa aqui o seu like, comenta o que vocês estão achando, comenta o que vocês acharam do nosso dia e tudo mais, tá ok? Um beijo e até o próximo vídeo, que vai ser amanhã. Tchauzinho!